Justiça de transição é um conceito que tem sido utilizado no mundo inteiro, querendo significar quatro dimensões, basicamente quatro dimensões. A primeira seria da memória e da verdade, a segunda da reparação das vítimas, a terceira da reforma das instituições e a quarta da justiça, que é chamada de justiça, que seria o processamento judicial dos perpetradores de violência contra os direitos humanos. Então, na verdade, essa ideia da justiça tem a ver com o processo judicial contra quem violou direitos humanos, né? E a dimensão da memória tem a ver com a ideia de memória e verdade, que é essa primeira dimensão que eu me referi. Essas dimensões, elas não são sequenciais, né? Elas podem acontecer todas ao mesmo tempo, uma primeiro e a outra depois. E no caso do Brasil, especificamente, nós temos visto três dessas dimensões acontecendo, que são a da memória e da verdade, a da reforma das instituições, a da reparação das vítimas, mas a dimensão da justiça, que tem a ver justamente com o poder judiciário, né, que é o tema desse seminário, não tem acontecido ainda como se pretenderia, por conta principalmente da ação de descumprimento de preceito fundamental, a DPF 153, que foi impetrada pelo Conselho Federal da OAB e foi julgada em 2010 pelo Supremo Tribunal Federal, dizendo que era improcedente o pedido de processar os chamados torturadores, né? Os agentes de Estado que violaram direitos humanos, teriam violado os direitos humanos. Então, essa dimensão da justiça é uma dimensão que não tem sido alcançada, não tem acontecido no Brasil, justamente porque nós não temos nenhum tipo de processo em andamento com um resultado assim que dê essa sensação de justiça para quem teve os seus direitos fundamentais violados, né? E o que eu pretendo demonstrar é que, na verdade, nós temos no Brasil, a partir de todo o trabalho da Comissão da Anistia, todo o trabalho da Comissão de Familiares de Mortos e Desaparecidos e agora da Comissão da Verdade, nós estamos contribuindo para a formação de uma nova identidade do povo brasileiro. Por quê? Porque até muito pouco tempo atrás não se falava desse período, né? Nesse sentido de que houve violação, lesão a direitos fundamentais, pessoas foram retiradas das suas casas de madrugada, agredidas na frente dos filhos, enfim, uma série de sequestros, aparecimentos forçados, uma série de lesões a direitos fundamentais, à integridade física das pessoas, e que pouco era falado. E agora, a partir do trabalho dessas comissões, primeiro a de comissão de familiares de mortos aparecidos, depois a da anistia, que ainda está, né, em andamento, e agora a Comissão da Verdade, esses assuntos têm vindo à tona, têm aparecido na mídia, né, na grande imprensa, e as pessoas têm debatido, mesmo que seja para dizer, olha, não vamos falar sobre esse assunto, e o que aconteceu tinha que acontecer, ou não tinha que acontecer. Enfim, é importante que a sociedade brasileira discuta isso, porque é o nosso passado. Né? Então, mesmo que individualmente cada um de nós não tenha tido nenhum tipo de experiência ruim, né, nesse sentido, não tenha tido nenhuma pessoa conhecida ou familiar dessas violações, ainda assim é um compatriota nosso, é um concidadão, é uma outra pessoa que a gente pode não saber o nome, mas, enfim, é um outro brasileiro, né? Então, se atinge a um outro brasileiro, atingiu a cada um de nós. É mais ou menos como acontece com o Holocausto em relação aos judeus. Quantos judeus não eram nem nascidos na época da guerra, e, no entanto, sempre fazem questão de relembrar e rememorar o Holocausto, justamente para que não aconteça novamente algo parecido com isso. Então, essa é a intenção, né? Essa é a grande contribuição de se debater esse tema, é para que nós não tenhamos no Brasil novamente um período de violação de direitos humanos, como houve nas décadas de 60 e 70, em especial, no Brasil. Então, criar essa consciência forma uma nova cabeça, uma nova identidade para todos os brasileiros.